Aí vai dar aquele choque. PQP, olha. E aí, galera, beleza? Dina tá com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui, galera, e voltando aí às comparações gráficas dos GTAs, né? Não sei se existe isso, mas todos nós sabemos que saiu para PlayStation 3, Xbox 360, PlayStation 4, Xbox One. Será que vai ter alguma versão pro Xbox One S em 4K? Não sei, eu sei que tem a versão para PC, moleque. PC atinge 4K o GTAzinho, mas todos nós sabemos que além do 4K, eu nunca vi um GTA em 4K sem realidade gráfica, mod de realidade gráfica. Hoje vai ser uma comparação aqui, galera, do Xbox 360 com o PC em 4K. O vídeo original está em 4K, aqui não dá pra mim assistir em 4K, minha internet até aguenta, mas pode ficar dando umas travadinhas. Mas se você quiser ir lá no vídeo original e assistir lá, não tem problema. Nós vamos ver duas comparações dele, tá? Ele deve estar usando o Redux. Deixa eu ver aqui a qualidade, que tá... tá em 1080. Eu não vou subir mais porque pode dar umas travadas. Bom, já que a gente tá falando do Xbox 360, lá na Shake Mods existe pacote para Xbox 360 também, PlayStation 3 e PC. Se você joga o GTA Online e precisa de grana, é só você ir na descrição. Você pode parcelar no cartão, você pode pagar no boleto e vai ter dinheiro aí praticamente até o GTA 6 lançar. Ou a Rockstar zerar seu dinheiro, não sei. Enfim, você sabia que o Xbox 360 é o console mais vendido do Brasil, mano? Como pode, né? Depois que vem o PlayStation 2, eu posso estar errado nessa lista, mas se eu não me engano, eu tinha visto uma lista que o Xbox 360 é o console mais vendido, depois, ou mais usado, não sei. Depois vem o PlayStation 2 e o PlayStation 4, mano. Um bagulho bizarro, né? Xbox 360 é muito popular no Brasil, mano. Até mesmo porque você pode jogar online, né? Com essas destravas, sem levar aquele banzinho. Então, vamos dar o play e ver essa comparação, moleque. Galera, se puder deixar aquele likezinho, a gente agradece, beleza? Bora lá, vamos dar o play aqui. Xbox 360, olha o gráfico. Tá em 1080. Vamos ver o PC com... Ah! Colírios para os meus olhos, olha a água no chão. Que? Meu amigo, é absurdo a diferença, velho, na moral. Olha isso, cara. Caraca, é impressionante, velho. Ó a ambientação. A ambientação. Ó, olha as árvores. E a ambientação. Ó, vamos ver essa diferença. Vamos ver. Meu Deus, cara. As folhas balançando e pá. Olha isso, mano. É assim mesmo, Xbox 360? Quem tem aí? Comenta aqui embaixo. Tá muito lindo, velho. Essa comparação aí, ela é mais antiga, né? A gente vai assistir uma mais recente, tá, galera? Vai. Nossa, caraca, moleque. É absurdo, mano. Você jogar um GTA com essa qualidade. Maluco. Olha isso. Tem muita diferença? Na escala de 1 a 10, quanta diferença você acha que tem? Vamos ver. Caraca, olha lá, Sunny Shores. Cara, parece que a vista limpa assim, mano. Meu amigo. Muito louco, muito louco, muito louco.
A diferença é absurda, cara. Eu jogo meu GTA no Ultra. Ele não fica assim tão colorido, né? Porque são os mods que deixam as cores mais vivas e tal. E o meu GTA é travado em 60 frames, porque eu sempre tô gravando, mas ele pega mais 144. Olha, caraca, muito bonito, velho. Muito, muito bonito. Ó, o Mount Hiller. Vamos ver com o Redux. Vamos ver. Caraca, moleque, olha isso. Maluco, é, não é GTA, é Forza Horizon. Horizon, tá, só eu gosto de falar Horizon. É, nem sei se eu falei Horizon, é certo, né? Caraca, moleque, olha isso, cara, que absurdo, velho. Mano. Rapaz, mano. Olha isso, cara. Ó. Vamos ver. Você pode ver que é Xbox 360 mesmo. Tá ali o mapinha quadrado, né? Com a borda preta. Caraca, moleque. Olha lá, ó. Quadradinho ali. Muito louco, velho. Velho, eu quero pegar o console da antiga geração pra fazer essas comparações, cara. Eu vou ver se eu compro um Xbox 360 ou um PlayStation 3. Ó, com o PlayStation 3, cara, eu já tenho até o jogo aqui. Eu tenho até na minha PSN, eu tenho um GTA, é só baixar. Mas eu tenho também uma mídia física. Só que essa mídia física eu não vou usar ela, porque é uma edição especial, eu não quero mexer. Eu até mostrei no meu vídeo de setup, quem quer ver essa edição especial aí, quando lançou o PlayStation 3, só ir lá. Um vídeo de setup. Olha só, cara. O problema é que se eu pegar um Xbox 360, eu vou ter que pagar live, mano. Pagar live só pra fazer uma comparação dessa, véio. Ou comparações futuras. Bom, vamos ver o mais recente, então. Ó, esse aqui é o mais recente, ó. Xbox 360 do lado. Já, acho que tá mais trabalhado esse aqui, parece. Ai, mas dá até um choque, velho. Na moral... Ainda os caras colocam carro na vida real, na parada. Olha isso! Que absurdo, mano. Olha essa água no chão, mano. Parece que tá mais bonito, tá chovendo. Parece que tá mais bonito, hein? Xbox 360. Vamos ver. Olha o vento balançando as folhas. Caraca, essa Ferrari tá bonita, hein? Meu amigo, mano. Cara, se você é um entusiasta, assim, que gosta de ver tudo no extremo, amor. Tem um PC, velho. Tem um PC. Olha aí. Maluco. Fica muito lindo o jogo, cara. Olha isso, cara. Olha essa visão, mano. Olha essa visão, cara. Olha essa visão. Você tá ligado que o GTA, ele é meio embaçado, né, mano? Sei lá, o tempo... O céu não é tão azul. Não sei se isso é um clima de Los Angeles.
Quem mora em Los Angeles, quem já foi em Los Angeles pode dizer. Mas quando você abre, até eu jogo GTA, como eu disse, no Ultra, o GTA Online, o que eu não uso mod, olha essa cena, cara. E você olha pro céu, você vê que o clima é muito feio, cara. É estranho, assim, é meio ofuscado, meio embaçado. Talvez seja um clima, ó, tipo assim, ó. Talvez seja um clima realmente lá da cidade que eles quiseram fazer igual, eu não sei, mas. Só quem foi lá pra saber, quem mora lá, talvez, pra saber. Olha só, cara. E por isso que quando você coloca. Se você coloca já um mod fraquinho, gráfico, o jogo já fica outro jogo. Já fica lindo, mano. Caraca! Ó. Tá muito embaçada a imagem, velho. Xbox 360. PC. Aí vai dar aquele choque. PQP! Olha essa imagem, mano! What the fuck? Que isso? O Celso, ele sempre coloca essa chuva pra ficar esse detalhe. Mano. Olha isso, cara. Dói até o olho, velho. Essas imagens são bonitas, que as árvores ficam bem verdinhas. Pam, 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 pam. Vamos ver, vamos ver. O mesmo carro ali do lado, ó. E vai ter invejoso que vai falar que não tem diferença nenhuma. Bom, o que que vocês acharam aí, galera, dessa comparação, mano? É absurda. O Redux que ele faz no jogo é insano, mano. É insano. O negócio é de outro mundo. A primeira vez que eu vi, eu fiquei impressionado. Não esse, mas quando eu vi o Redux dentro do jogo, eu falei: caraca, isso aqui é outro jogo, mano. Isso aqui não é GTA, não é possível. Não é à toa que tem muito negro que fez view dizendo que era o GTA 6, certo? Bom, é isso aí. Se você quiser mais comparações, é só comentar aqui embaixo. Como disse, eu queria muito fazer. Eu tô aqui assistindo de um canal que fez, mas eu gostaria muito de fazer. Pra mim só falta o console que eu já tinha e vendi, mas eu precisava da grana na época. Mas eu vou ver aí. O que vocês acham? Compro um PlayStation 3 ou compro um Xbox 360? Não sei, cara. Bom, é isso aí. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado por me assistir. Até a próxima. Fui!